pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. Então, tô com essa blusinha aqui porque eu tava lá fora organizando a área ali, meus cachorros, porque eu tenho 2 cachorros grandes, né? Hoje eu vou fazer as minhas unhas, tá precisando fazer as minhas unhas hoje. Então é isso, gente, bora seguir o vídeo que eu vou dar uma organizada aqui no que precisa organizar. Então eu tô com essa blusinha, ó. Tá frio, gente. Bom, gente, eu deixei aqui, ó. Aqui é as banquetinhas, ó. É bem fácil, é só enroscar aqui, ó. Veio separado. Aí só enroscar e feito. Gente, o acabamento é excelente. É um suede, sabe? Então, ó, ainda não comprei a outra. Vou comprar, né, pra ver se... Até que não interferiu tanto nas cores, mas vocês podem notar que é diferente. Eu já gravei um vídeo, vou deixar aqui o card explicando, né, o que aconteceu e tal. Eu iria fazer o kit, né, da mesma cor. Aí, acabou que veio diferente, né? Aqui eu só tiro um pouquinho. Sempre fica, né, dos negócios. Ó. A manta ali tá limpa, aí os puff também. Eu falo puff, né, gente? Ali atrás, vamos ver aqui. Aqui tem outro som, ó. Esse é 350 watts, mas ele é potente também porque tem essa caixa aqui do grave, sabe? Então, esse aqui não tem Bluetooth. Esse é... Até tem a fita aqui, ó. É antigo, mas é marca boa. Muito boa essa marca. Aí eu deixo ele aqui, ó. Né, ele tá... Ontem eu tirei o pó já do som, não precisa. Atrás aqui do sofá tá tudo limpinho, ó. Né? Olha o brilho do piso. Esse piso eu gostei, gente, que ele é bem fácil de limpar. Não dá muita coisa, não. Eu limpei ali, ó. Tudo limpo o painel, né? Aí só vou passar um pano aqui mesmo. Lá em cima tem uma caixa, gente, é do rádio do carro, que a gente vai trocar. A gente não trocou até agora. A gente já fez orçamento. Lá no... tava vendo o preço, né? Orçamento. Vou botar um rádio mais potente. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que é. Caixa está o rádio. É ótimo. Comprei da internet. Aqui o controle. E nós vamos trocar o alto-falante também, colocar mais potente, sabe? Que é bom, né? Escutar uma musiquinha e tal. A gente que gosta. Aí... Aqui o controle, kit só... Eu peguei os alto-falantes também, que esses aqui são mais potentes. Aqui eu, ó, bem novinho. Comprei pela internet, gente. O preço dele é um preço, sim, é bom, né? Porque é de qualidade. Aí, assim, ó. É lindo a LED, gente. A LED acho que é azul. Se não me engano, é azul. Tem várias funções. Tem um botão assim, ó. Tem várias funções. Bluetooth, um monte de coisa. Aqui tá o negócio, ó, que vão instalar. A gente já viu a loja, a gente fez o orçamento. Aí, eu vou só instalar. Aqui o controle. Ó, também acende, eu acho. A luz. Que é os alto-falantes, que é bem potente esse aqui também. Ah, é vermelho a luz, ó. Que nem está aqui, ó. É vermelho. Tem várias funções esse radinho. Então, né, só falta arrumar. Aqui, gente, ó. Esse aqui vai bem escondido, né? Esse aqui é bem novinho. Aí, já vou guardar aqui pra colocar, né? Tem uns negócios aqui, não pode perder. É uma loja bem conhecida aqui em Livramento. Uma loja bem conhecida, que até são conhecidos dos meus pais. Esse aqui eu vou tirar daqui, né? Porque aí o meu marido já deixou um cantinho e ele já leva, né? Na loja. Aí acho que nós vamos juntos, né? Que demora um pouquinho, né, gente, pra fazer, né? Tem que deixar o carro lá na loja, depois quando terminar ele liga. Então, bora instalar o som novo, né? Que é mais potente.
Aqui, gente, o piso limpo, limpei atrás do sofá, arredei o sofá pra lá, ó, embaixo, porque esse sofá, gente, ele é muito pesado. A gente coloca uns negócios embaixo, né, pra passar vassoura, né, aí ele fez isso no começo no meio da semana ele fez, né, ele levantou, aí eu passei a vassoura embaixo, né, pra tirar qualquer coisinha que tivesse. Aí embaixo tá limpo, aí eu já passei o pano aqui, é muito pesado esse sofá, muito. No vídeo eu não sei se parece, mas ele é grandão, gente, esse sofá é grande. Aí eu acho que é pra 4 lugares. Então, limpo aqui também. Minhas cadeiras estão tudo ali atrás da cortina, ó. Eu deixo tudo aqui, ó. As cadeiras. O som tá limpo, o celular da minha filha tá carregando. Aí, acho que já tá quase. Ah, já deu. Já carregou. Então é isso, gente. Tô organizando aqui, ó. Aqui no corredor também, ficou meu tripé tá aqui. Perguntaram sobre a questão do tripé também, gente. Onde que eu comprei. Eu comprei na Shopee. Faz tempo que eu tenho. Tava 180. 180 na Shopee, se não me engano. E é uma marca boa. Essa marca aqui, ó. É muito bom mesmo. Tem várias funções, né? Aqui assim, na horizontal, na vertical. Arruma aqui, tem esse negocinho aqui também. Aqui tem a alça. É completo. Muito completo esse tripé. Bom, gente, sala limpa. Ó, o puff coloquei ali, tirei o pó, né? As almofadas, não sei se combina com a manta, mas eu deixei. Essas almofadas, gente, faz muito tempo que eu tenho. Eu ganhei elas lá de Caxias do Sul. Pesquisem aqui no YouTube, se vocês não conhecem. É lá de Caxias, gente, da Serra Gaúcha. E tem lá as almofadas, e faz tempinho. Aí eu já deixei aqui, ó, combinou com os puff, né? Eu sempre deixo com manta. Sempre com a manta aqui no sofá. Aí encomendei outra manta também, eu acho que é mais clarinha. E as almofada, né? Lá de Caxias do Sul. Então é isso, gente. Ali atrás mostrei já, né? Já coloquei o sofá no lugar. Por enquanto o sofá vai ficar assim, não interfere em nada. Depois, com o tempo, talvez, né, a gente troque essa porta, essa janela, como eu falei. Não sei se a gente vai trocar. Aí eu posso colocar o sofá em outro lugar, mas por enquanto vai ficar assim. Ó, baita no sofá, gente, bem grandão. Dá pra 4 lugares. 4 lugares. Então, sala arrumada, painel. Tava precisando, gente, passar um pano nesse piso aqui. Agora é só manter, né, na semana. Olha quem veio ver minha gravação. Ó, sentindo o cheiro, gente. Tá sentindo o cheirinho? Ela tá sentindo o cheirinho, né? Tá sentindo o cheirinho? Tá sentindo cheiro de limpeza, viu? Até minha cadelinha tá sentindo cheiro de limpeza, gente. Eu passei um produtinho, né, de cheirinho no chão. Nossa, olha, tá um perfume essa sala. Ela já tá testando aqui. A máquina tá fazendo um barulhão. Agora eu vou desligar a luz aqui. Olha, gente, que aconchegante fica a minha sala, né? Ó. Agora tô tirando aqui, agora vamos seguir o vlog, né, gente? Tirar as capas das cadeiras.
finalizei aqui, ó. Arrumei, limpei, passei um paninho nos vidros aqui. Tá bem limpo. Então, eu deixo assim de dia, ó. De dia eu deixo assim, porque aí passa a claridade, né? Não fica tão escuro. Aqui na lareira, nossa, tá bem limpinha agora, passei um pano. Aí, essa parte aqui tá clarinha porque era o aquário aqui antes. Aí, tem o aquário e tal. Tinha, né, o aquário. Então, eu não tenho tempo, né, gente, de estar cuidando do aquário, de cuidar peixe. Acho bonito, é bonito, só que eu prefiro não ter, né, do que ficar de não saber cuidar, né, gente? Então, o aquário eu acho que eu vou acabar vendendo, tá guardado. Aí a gente decidiu não ter mais. E aí eu vou pintar. Eu vou pintar aqui, ó, deixar a mesma cor, porque como tava aquário aqui, acabou ficando clarinho. Gente, eu sou apaixonada por essa lareira. Quando a gente comprou essa casa, nossa, essa lareira é muito grande. E eu sei que tem muita gente que tá aderindo à qualidade da minha lareira, sabe? A lareira de canto e a janela ali. Nossa, como tem gente que tá aderindo, né? Aderindo, que eu digo, fazendo a mesma coisa. Então, que sinal que a gente arrasou, né, na escolha. E essa lareira é linda, linda, linda. E eu sei que tem muita gente que vem no meu Instagram também perguntar, estão aderindo, fazer a janela do lado, que vê, né, aqui, eu quero igual. É muito legal, né, a gente saber que a gente influencia, né. Então, aqui já tem uma lenha que queimou ontem, né, porque à noite faz muito frio. Claro, aqui dentro de casa não fica frio por causa da lareira, né, mas faz frio, né, gente. E aqui tá bem frio à noite, aí eu acabei fazendo fogo, né. Aí, hoje nós vamos fazer fogo novamente. Inverno, né? Chegou o inverno, hora da lareira. Depois eu vou pintar aqui, ó. Vou pintar mais escuro, aí vai ficar... Mas isso não interfere em nada. Só sei que minha lareira, nossa, é top, gente. Ela é grande. Não sei se no vídeo vocês têm uma ideia, mas ela é enorme. Ela é bem alta. O tamanho dela é ótimo também. Não faz fumaça. Nossa, a gente já fez até churrasquinho aqui. É bem legal. Então, tudo organizado, gente, por aqui na pecinha, que eu falo que é pecinha, né? Depois, essa mesa vai sair daqui, né? Aqui vai ficar só uma salinha mesmo pra lareira. Essa mesa vai ficar aqui do lado, na cozinha. E aqui na cozinha, a gente decidiu que a gente não vai fazer bancada, vamos deixar aberto mesmo, sem bancada. Depois vocês vão ver como é que vai ficar bem legal. Então, vai ficar sem bancada. Aqui, um negocinho, ferrinho que a gente usa pra mexer ali. Já deixo aqui aqui o porta-chaves. Esse porta-chaves já comprei um da Shopee, não veio. Esse porta-chaves foi o casal que morava aqui, né? Desde o tempo que eles moravam aqui. Aí eu acabei deixando e não tirei. Mas aí eu vou comprar um branquinho, né? Que combine mais também. Eu não gosto muita coisa em cima da lareira, gente. Talvez eu compre um porta-retrato, ponha alguma foto, mas eu não gosto muita coisa em cima da lareira. Então, é isso. Aqui passei pano na mesa, troquei as capas. Aí, eu troquei as capas das cadeiras, né? Essa aqui é a pecinha que eu falo, né? Que é da mesa e cadeira. Gente, lá no Instagram tem gente que me perguntou, né, que se foi a gente que fez a lareira. Não, gente, a casa, quando nós compramos, já tinha essa lareira. E eu fiquei encantada, porque ela é linda, sabe? Linda. E tem muita gente, como eu falei, estão aderindo a minha... Deixei só um guardanapinho aqui, ó. Aí, depois eu vejo o que eu vou colocar aqui em cima. Então, vou deixar as cadeiras aqui. Piso limpo, já passei pano, né? Essas aqui não cobriu tanto, sabe? A capa não cobriu tanto, mas isso não dá nada, não interfere em nada. Eu escolhi essa cor da capa pra combinar com o piso também. Que eu lembrei. Aqui é um negocinho, aqui um enfeite que a minha filha me deu, né? Aí eu deixo aqui com o ursinho também, ó. Deixo aqui os presentinhos que eu ganho. Então, ficou assim, ó, gente. A lareira eu não vou limpar porque a gente vai usar a lareira, né? Eu coloquei esse guardanapinho aqui de crochê pra não ficar sem nada. Eu não comprei arranjo ainda, faz tempo que eu tô pra comprar. E eu tô vendo o tamanho, né, que eu tenho que ver bem. Porque imagina se eu compro um arranjo e vem uma miniatura de arranjo, né. Aí eu tenho que ver bem o tamanho. Aqui em cima, eu deixei esse aqui, ó. Esse aqui parece um plástico. Eu deixei esse aqui. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês o fogo. Frio por aqui, friozinho. Tô de lã. E aí, termino essa lenha, coloco mais. Tá, olha, tá super quente aqui.
Tá bem quentinha a casa. Vou mostrar pra vocês o que eu ganhei. Ó, gente, abóbora. Então, gente, eu ganhei essas abóboras, 2. Estava ali na frente de casa, organizando, arrumando ali. Aí, quem me deu foi a vizinha da frente, da minha casa. Então, eles têm no pátio ali da casa deles. Aí, ela resolveu me dar as abóboras. Ela disse que é pra fazer uma sopa. E é uma dica boa, né? Porque como tá fazendo frio, bem frio à noite, uma sopa é muito bom, né? E abóbora dá pra sopa, dá pra também comer com carne, que eu gosto também. Olha, gente, bem grandona e bem bonita, né? Essas abóboras aqui. Aí eu vou fazer, né, gente? Vou fazer, hoje mesmo eu vou fazer uma sopa. Aqui, ó, ficou assim. Então, ficou assim, bem organizadinho. Bom, gente, vou guardar aqui presunto e queijo. Eu sempre coloco aqui nesse potinho aqui, ó, tá? E também o queijo, né? Tem esse plástico aqui, eu coloco assim no pote. Ó, é muito bom, né, gente, ter esses potinhos, porque aí conserva. Esse aqui eu comprei da Avon. Da Avon que eu comprei. Então, gente, tô estreando a minha nova panela elétrica, né, que eu ganhei. Então, fiz a sopa, ficou uma delícia mesmo. Nos próximos vídeos, eu mostro em detalhes a panela. Até o próximo vlog.